Deus, que o Senhor possa entrar, Senhor, com providência na vida desta pessoa agora, em nome de Jesus. Deus poderoso, Criador dos céus e da terra, nós te louvamos e te agradecemos por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas, Senhor. Nós pedimos perdão pelos nossos pecados, Senhor, pelas nossas falhas, meu Deus, porque nós somos falhos, meu Senhor, mas nós estamos aqui, Senhor, na tua presença, nos humilhando, Senhor. Estamos aqui buscando a tua presença, meu Deus, porque precisamos do Senhor a todo momento, meu Deus. Precisamos do Senhor a cada segundo, a cada minuto, a cada hora, Senhor. Meu Deus, eu me coloco agora na tua presença, Senhor, e apresento a vida, Senhor Jesus, de cada irmão e de cada irmã, Senhor. Em nome de Jesus, eu quero apresentar, Senhor Deus, essa pessoa que está escutando esta oração, Senhor. Esta pessoa que foi amaldiçoada, Senhor, quando foi criança, meu Deus. Em nome de Jesus, meu Pai, que toda palavra, Senhor Deus, que foi lançada sobre a vida desta pessoa caia por terra agora, Senhor. Que toda palavra de maldição, Senhor, dizendo que essa pessoa não seria mais feliz, meu Deus, caia por terra agora em nome de Jesus. Que toda palavra de maldição dizendo que essa pessoa não seria um vencedor, meu Deus, que seria, Senhor, sempre uma pessoa desprezada, meu Senhor, caia por terra agora em nome de Jesus. Coloca a alegria, o gozo de vida no coração desta pessoa, meu Deus, em nome de Jesus. Ó Deus poderoso, em nome de Jesus nós invocamos o teu nome agora, Senhor. Quebra toda maldição, Senhor, toda oração contrária, meu Deus, toda obra de feitiçaria, meu Pai amado, em nome de Jesus Cristo. Ó Deus poderoso, sabemos que tem pessoas agora que estão angustiadas, Senhor, trancadas em seus quartos, não tem mais vontade de sair, meu Senhor. Pessoas que estão pensando em tirar a sua vida, meu Deus. Ó Deus poderoso, pessoas que não têm mais alegria de viver, meu Pai. Mas em nome de Jesus, nós invocamos agora a tua presença, meu Pai. Que a tua presença possa estar renovando esta pessoa agora em nome de Jesus Cristo, meu Senhor. Renova o vigor, meu Pai. Coloca a alegria da salvação novamente, Senhor, neste coração que não tem mais alegria, não tem expectativa de vida mais, meu Senhor. Em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, todo mal está repreendido, toda ação demoníaca. Em nome de Jesus, nós repreendemos agora, Senhor, pelo poder do teu sangue, Senhor, em nome de Jesus Cristo, meu Deus. Nós repreendemos agora, Satanás, repreendemos todo o agir seu agora em nome de Jesus. Sai, sai em nome de Jesus, sai desta casa agora em nome de Jesus. Pega tudo que é seu, Satanás, e sai agora em nome de Jesus. Nós declaramos vida, vida com abundância sobre esta família, sobre esta casa, sobre esta pessoa. Agora em nome de Jesus, saia, sai agora em nome de Jesus. Nós quebramos agora, Senhor, pelo poder do teu nome, toda maldição, Senhor, toda maldição, toda obra de macumba, Senhor, que foi feita contra esta pessoa, cai agora por terra em nome de Jesus, meu Pai. Ó Deus Todo-Poderoso, nesse momento agora, Senhor, várias pessoas, meu Pai, não tem mais alegria para fazer nada, meu Senhor, não tem mais alegria de trabalho, Senhor, porque as portas foram trancadas, meu Deus, as portas e as janelas foram trancadas, meu Senhor, mas nós te clamamos agora pela misericórdia do Senhor, em nome de Jesus Cristo, meu Deus, entra com providência, meu Senhor, sobre esta casa agora, meu Senhor, e toda maldição seja lançada em nome de Jesus por terra, porque nós não aceitamos, Senhor, nós não aceitamos, Senhor Deus, palavras de maldição, Senhor, porque nós somos um povo abençoado pela tua presença, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, é o que eu te peço, meu Senhor, tenha misericórdia, meu Deus, em nome de Jesus. Meu irmão, minha irmã, você que está escutando esta oração, coloque a sua vida agora na presença do Senhor. Ó Deus Todo-Poderoso, esta pessoa está
está colocando agora a vida diante da Tua presença, se arrependendo de todo o pecado, Senhor. Aquelas brechas que foram abertas, meu Senhor, esta pessoa está se arrependendo agora, meu Deus amado, querendo fechar todas essas brechas, meu Senhor. Em nome de Jesus Cristo, perdoa, Senhor. Perdoa os pecados desta pessoa, meu Senhor. Tenha misericórdia, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor. Ó Deus poderoso, clamamos, Senhor, clamamos em nome de Jesus, meu Pai, porque sabemos que várias pessoas vivem em prisões espirituais, pessoas que não conseguem se libertar dos vícios das drogas, Senhor, dos vícios do álcool, meu Deus, do vício da pornografia, Senhor, e vários tipos de vícios, meu Deus. Em nome de Jesus, meu Pai, nós repreendemos agora todo o mal, Senhor, pelo poder que há no Teu nome. Em nome de Jesus Cristo, Senhor, todo vício cai agora por terra, em nome de Jesus. Coloca força nesta pessoa para que ela possa, Senhor, vencer todo mal, Senhor, em nome de Jesus. Ó, meu Deus, toda opressão maligna cai agora por terra, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, nós repreendemos todos os tipos de demônios que têm entrado sobre esta casa, Senhor, com brechas, meu Senhor, com grandes brechas. Nós repreendemos agora, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor. Faça morada, Senhor, faça morada, Senhor, neste coração, Senhor, em nome de Jesus. Limpa novamente, Senhor, este coração, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor. Esta pessoa está com o coração aberto para o Espírito Santo. Ela já não quer mais a vida da forma que está, Senhor. Então nós clamamos e invocamos a Tua presença agora, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, Senhor. Tenha misericórdia, meu Deus, tenha misericórdia, Senhor, Deus, dessas pessoas, meu Senhor, em nome de Jesus. Deus poderoso, eu coloco agora a minha família na Tua presença, eu coloco agora a minha esposa na Tua presença e os meus filhos, meu Senhor. Cubra eles com Teu sangue, meu Deus, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, eu repreendo toda palavra torpe, toda palavra de maldição contra a vida da minha família, Senhor. Eu coloco a minha vida agora também na Tua presença, Senhor, e repreendo todo mal, Senhor, toda palavra que foi lançada sobre a minha vida, meu Senhor, em nome de Jesus Cristo. Quebra toda maldição hereditária, meu Pai amado, em nome de Jesus, meu Pai, em nome de Jesus. Ó Deus poderoso, ó meu irmão, minha irmã, coloque a sua vida no altar. Eu sei que o Senhor é poderoso, o Senhor pode sim libertar a sua vida, a sua família. Às vezes o problema não é com você, às vezes o problema tem sido com o seu filho que está preso nas drogas, que está preso em vários tipos de cadeias espirituais. Mas eu creio que se você colocar a sua vida na presença do Senhor e clamar, o Senhor pode fazer grandes coisas na vida desta pessoa que você está clamando. Então clama ao Senhor, ora, jejuma, busca a presença do Senhor. Não permita que Satanás destrua sua casa, em nome de Jesus. Fecha todas as brechas que você tem aberto, seja qual for ela, em nome de Jesus. Eu peço que você feche todas as brechas agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Oh, meu Deus, essa pessoa que não consegue se libertar, Senhor, da mentira, meu Deus. Este mal, Senhor, que é o mal, Senhor, desde a fundação do mundo, a mentira, meu Pai. Em nome de Jesus Cristo, eu te clamo, Senhor. Coloque a verdade no coração desta pessoa, meu Deus. Que não seja mais necessário esta pessoa estar mentindo, Senhor, em nome de Jesus. Que esta pessoa possa viver a verdade, que possa dizer sempre a verdade. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, meu Pai. Nós quebramos, Senhor, esta cadeia da mentira agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, nós não aceitamos mais esse mal na vida dessas pessoas, meu Senhor. Meu Deus, toda maldição, Senhor Deus, de doenças, meu Pai. Pessoas que foram acometidas com maldições hereditárias, Senhor, de doenças, meu Pai. Nós repreendemos agora, em nome de Jesus, o câncer, o problema de coração, Senhor. O problema nos ossos, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, nós repreendemos agora toda maldição hereditária de doença agora caia por terra, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, nós expulsamos todos os tipos de demônio que tem trazido doença para esses lares, que tem trazido doenças durante gerações e gerações. Em nome de Jesus, que estas maldições hereditárias quebrem agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, nós repreendemos pelo poder que há no sangue de Jesus Cristo. Nós repreendemos todo mal, em nome de Jesus, em nome de Jesus.
Ó Deus poderoso, receba a nossa oração nesta manhã, Senhor. Receba o nosso clamor em nome de Jesus, meu Pai. Porque eu creio, Senhor Deus, e sei que tem muitas pessoas que estão neste momento angustiadas, meu Senhor. Angustiadas e presas em cadeias, meu Deus. Então eu repreendo em nome de Jesus, em nome de Jesus. Recebe o meu clamor, Senhor. Em nome de Jesus, cubra-nos, Senhor, cubra-nos com o Teu sangue, Senhor Deus, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, nos guarde, nos livre até a volta do Senhor, meu Pai, não nos deixe desamparado, meu Senhor, porque o Senhor disse que iria para o Pai, mas que nos deixaria o Consolador, meu Pai, então nós cremos que a Tua presença está conosco todos os dias, nos livrando e nos guardando de todo mal, em nome de Jesus Cristo. E eu repreendo em nome de Jesus todo mal na sua vida, meu irmão. Todo mal em nome de Jesus, todo levante do inimigo agora. Mas depende de você também colocar a sua vida no altar e viver a verdade, viver o evangelho conforme o Senhor tem nos mandado. Medita na palavra do Senhor, busque a palavra do Senhor, afasta-se do mal em nome de Jesus Cristo, porque você vai ver grandes maravilhas Deus fazer na sua vida e na sua família, em nome de Jesus.